pensei que estava vazia. Não, não, deixa de ser. Não faz mal. Obrigada. Sinto uma voz muito gira. Costumas vir aqui muitas vezes? Então, era aquela? Achas? Se fosse aquela, que era um verdadeiro plano dessa, é? Não, mas não é. Na verdade, acho que a amiga do Pepe desistiu. Mas que feliz. Dá-me mais uma cerveja. Cerveja.